Gente, tô com uma casa maravilhosa aqui na Serra, em Mundo, na nossa série de casas para vender aqui na Serra, para você ver que casa linda que estamos apresentando, com 4 suítes e um quarto, toda de madeira, em um condomínio fechado. E aqui a varanda, com um mirante, com a vista da Serra maravilhosa. Com a varanda linda, né? Uma casa com piscina, uma casa que vocês vão olhar aqui. Que coisa linda! Olha essa varanda aqui, com todos os móveis, né? Incluso dentro dessa casa. E aqui nós estamos entrando na casa, que é a sala, com esse sofá muito bonito, rústico, com esse móvel aqui da sala, com televisão, né? A sala de jantar com essa mesa de vidro para 4 pessoas que vocês podem ver aqui. A cozinha, né? Estilo assim europeu a casa é, né? E aqui você vai chegando aqui em cima, né? Nós vamos mostrar o vídeo em 2 etapas. Aqui é o banheiro social completo, com chuveiro elétrico, tudo. Aqui é esse quarto com cama de casal de madeira, né? Vocês podem ver com lustre, né? Modelo bem voltado para um estilo europeu, com mais um banheiro, né? Vai dar suíte, todo de madeira, né? Com móveis, com excelente acabamento. Olha essa madeira aqui para vocês verem, ó. Madeira boa, que dura, né, gente? Que dura muitos e muitos anos, né? E aqui vocês vão vendo e tem a cozinha, né? Um estilo bem. Tem uma casa de campo na serra, que é a parte aqui de toda a louça, que da cozinha, com a parte de água, né? A parte de micro-ondas aqui, que vocês podem perceber nessa casa que nós estamos, o Guaranumiranga Blog, dentro desse condomínio que estamos colocando aqui à venda para vocês, né? Então, vamos me apresentar. Daqui a pouco aqui a parte externa da casa, toda a parte de plantas, de árvores, né? Com os passarinhos, só a varanda. Olha que momento gostoso aqui que você pode ter com sua família, apreciando aqui essa paisagem maravilhosa da serra, nessa casa aqui em Mulugu, que vocês estão dentro de um condomínio aqui. Que está à venda, que o Guaramiranga Blog está oferecendo para você.